como nós sabemos, o Roblox ele tem a sua parte boa, e assim como ele tem a sua parte boa, ele também tem a sua parte ruim, que seria o lado tóxico. Só que o problema é que o lado tóxico do Roblox é, tipo, realmente muito tóxico. E é uma parte terrível. Vocês conhecem a Lisa Game, né? Pois bem, eu acho impossível vocês não conhecerem ela, até porque, tipo, ela é a youtuber mais odiada de Roblox. E assim, a youtuber que nós vamos falar hoje, eu diria que ela se parece muito com a Lisa e com a Lit Candle. E pra quem não sabe, é outra youtuber aí de Roblox que falou muita merda. Inclusive, eu já fiz um vídeo sobre a Lisa e sobre a Lit Candle aqui no meu canal. Então, caso vocês queiram ver depois, eu vou deixar o link aí nos cards. Mas antes de eu começar falando pra vocês o que que essa youtuber aí de Roblox que nós vamos falar hoje fez, eu desafio vocês a comentarem batata de olho fechado. E se vocês conseguirem, eu vou dar um coraçãozinho no comentário de vocês. E também deixa o like. Bom, o nome da youtuber que nós vamos falar hoje é Fatty Roblox. Ou Patty Roblox. Eu realmente não sei como que pronuncia isso. E atualmente ela tem 54 mil inscritos. E assim, gente, ela grava Roblox, né? E Roblox, como todo mundo já sabe, tem um público infantil. Então, tipo, a maioria das pessoas que gravam Roblox tem um público infantil. E o conteúdo dela é voltado pra um público infantil, né? Ou pelo menos era. E tipo, ela foi muito criticada porque ela meio que mudou de conteúdo. Pois bem, essa youtuber, ela gravava alguns vídeos comuns de Roblox, assim, pra criança mesmo, sabe? Tipo, vídeo normal, digamos assim. Mas ela mudou o conteúdo, tipo, ela começou a mudar o conteúdo pra alguns vídeos não muito agradáveis, eu diria. E por conta disso, essa youtuber, ela começou a receber, tipo assim, muito hate. Mas muito hate mesmo. Tanto que o Parlo, que eu não sei se vocês conhecem, mas ele é um youtuber aí gringo, que ele faz vídeos mais ou menos falando sobre algumas coisas da comunidade de Roblox. E ele é tipo um detetive aí gringo do Roblox, entendeu? Enfim, o canal dele é muito legal. E assim, ele fez um vídeo expondo tudo que a Fatty Roblox fez. Bom, vamos começar com os vídeos dela que simplesmente mudaram da noite pro dia, entendeu? E o primeiro vídeo que ela fez, eu não vou colocar aqui porque é realmente muito esquisito. Tipo, muito esquisito mesmo. Mas os vídeos são tipo assim. Como parecer grávida no Roblox, com uma capa bem estranha. Como beijar pessoas no Roblox. Deixando minha irmã mais nova fazer meu avatar do Roblox. Com uma capa muito, tipo, muito esquisita. E assim, gente, pra mim isso foi o auge, entendeu? Porque os vídeos dela estão cada vez piores. E assim, gente, esse é só um dos vídeos. Eu só citei alguns, entendeu? E de alguma forma, acreditem, só piora. Eu juro, só piora. E também, além desses vídeos meio esquisitos que ela faz, ela também faz vídeos mentirosos, tipo, ela fala que, digamos que ela jogou com o Flamingo, tá ligado? E tipo, o Flamingo, ele é um youtuber muito famoso da gringa de Roblox, eu gosto bastante do canal dele. E gente, eu acho incrível, porque tipo, todos os youtubers que são meio que odiados, gringos geralmente, eles têm alguma coisa com o Flamingo. Igual a Lisa e a Lit Candle. E agora essa Fatty Roblox também, tipo, ela fez um vídeo, acho que um mês, uma semana atrás, mais ou menos, sobre o Flamingo. E, tipo, é incrível a perseguição que as pessoas têm com o Flamingo. Eu não sei o que acontece. Mas, enfim, depois desses vídeos, depois desses conteúdos que ela começou a fazer, a galera começou a atacar muito hate nela. Tipo, muito hate mesmo. E, nossa, a melhor maneira dela resolver isso foi tentando dar strike nesses vídeos, né, nesses canais. E cara, isso me lembra muito a Lit Candle, porque tipo, a Lit Candle, ela fazia isso. Mas calma, porque isso aí não é nem o começo, só piora. E assim, o Parlo, como eu já disse pra vocês, que é o youtuber lá gringo, ele fez meio que um PDF, assim, meio que uma página, que ele colocou o link no canal dele, né, no vídeo dele, com prints expondo todas as coisas terríveis que essa youtuber falou. E cara, é tanta coisa que, tipo assim, eu fico até surpresa de como que uma pessoa consegue pensar em tanta coisa ruim, assim, e ainda fazer brincadeira sobre isso. Porque, tipo, não é coisas que você olha e fala, tipo, vou pensar nisso, eu vou falar isso, porque ela ofendeu todas as pessoas possíveis, tipo, tudo. Se ficou algo de fora, eu realmente não sei. É tanta coisa que eu nem vou conseguir colocar tudo aqui,
Até porque são coisas bem pesadas, então tem coisas que eu não vou conseguir falar para vocês. Mas resumindo, ela foi gordofóbica, transfóbica, várias outras coisas que eu não vou nem comentar. E também sem contar as brincadeiras que ela fez sobre coisas super sérias. Tipo, ela zoou coisas super sérias. Ela colocou meio que um ícone no Discord falando sobre, tipo, um ícone aí, um negócio que eu não vou falar aqui, né? Mas tipo. E depois ela só deu uma desculpa falando que aquele ícone que ela tava usando era brincadeira. Cara, como que alguém consegue colocar um ícone daquele e falar que é brincadeira? Porque, sinceramente, pra mim, uma pessoa que faz isso não tem o mínimo de respeito. E também ela zoou com outras coisas super sérias que, velho, eu não vou nem tá comentando aqui, mas pelo que vocês. Mas eu acho que vocês conseguiram entender mais ou menos o que que ela fez. E, cara, ela falava várias coisas no Discord que não tem perdão. Não, simplesmente não tem perdão, porque as coisas que ela falava eram terríveis. Mas, bem, depois de tudo isso, ela foi banida do Roblox. Sim, ela foi banida do Roblox. E ela ainda reclamou, tá? Ela ainda reclamou do porquê que ela foi banida. E também ela postou um vídeo falando que o Roblox estava banindo os vídeos dela, tipo, tava excluindo os vídeos dela. Por que será, né, amiga? Por que será? E assim, depois dessa treta toda aí, ela finalmente fez algo que preste. Ela fez um vídeo pedindo desculpas. Ou pelo menos tentou fazer um, né? Porque nesse vídeo ela não assumiu a responsabilidade, digamos assim, ela só foi lá e fez, entendeu? Pra galera, tipo, ficar com meio que dó dela e não falar nada sobre ela e pararem de fazer vídeo sobre ela. Como eu disse antes, ela tentou começar, tipo, vários canais que começaram a fazer vídeo falando sobre ela depois do vídeo do Parlo. E a maneira de resolver isso era dando strike nesses canais. Só que o YouTube não tava gostando muito da maneira como ela estava tentando resolver as coisas, digamos assim. E acabou que não deu muito certo. Mas enfim, esse vídeo que ela fez pedindo desculpa é realmente terrível, foi uma decepção. E eu realmente me decepcionei, porque eu pensei que poderia ser algum vídeo. Ela poderia repensar as coisas que ela fez, mas não, ela não mudou. E olha, sinceramente, eu espero que ela mude e que pare de fazer esse tipo de conteúdo, porque é realmente algo terrível. Mas bom, eu vou deixando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Ative o sininho pra não perder nenhum vídeo. E é isso, beijos e fui!